Tá, Martim, vamos aqui. Já correu mais. Correu já. Correu, correu. Já tem um ali, ó. Tem um ali. E ó, correu um lá também, Lucas, ó. Não, vai sair um ali, guardão. Pode ir. Tem um ali. Segura aqui, senta por lá. Já vai sair. Um cantão de campo. Eu também aqui. Tá bom. Peguei! Vou avançar, peguei! Já foi, já foi. Tem um aqui, ó. No meio. Pegou ele? Tem um aqui, ó. Tem dois aqui. Tem uma ponta aqui. Morreu. Um morreu. Morreu?
Só falta da ponta. Qual que morreu? O daqui do meio. Oi. Falei pra você que ela tá buscando longe. Você que tirou em mim? Foi? Pegou no meu braço. Foi mal. Vai. Não vai pôr na bandoleira? Não. Então tá bom. Só. Tá bom.